telefoniert. Forçar não, que você... E eu troquei a garatea ontem dessa isca, a raia. Troquei ontem, tava com a fraquinha. Lindo, olha a cor desse tucu. Bonito mesmo. Aê, Arraia! Dica do meu amigo Arraia. Põe a T20. Que lindo peixe. Que lindo peixe. Que lindo peixe, Arraia. Nossa. Pega ele pra nós ver. Nossa, que lindo. Epa! Que lindo peixe! Tá fome! Você cantou a bola, hein, amor? Não cantei.